Jogadores dos dois times. Está driblando ali a defesa do Guilherme Matos. Recebeu elogios ali do técnico Wesley Carvalho. Você pode jogar mais um. Lançamento, Vinícius com liberdade, dominou. Cortou, invade a área, caiu! Cruzamento do Matheus França. Subiu bem para tirar o Guilherme Matos. Corte, Samuel ganha, ia ganhando do Guilherme que se recupera. Também na limpa, dispara o Guilherme. Estamos no Vitória. Lançamento bom, a grande área. Guilherme Matos corta de cabeça. Volta a trocar passes no meio de campo. Agora, antecipação do Guilherme. Guilherme tocou em profundidade. É lá para o Giovani, que vai avançando. Quem chegava lá era o Marcos, fez o chute em cima da marcação. Boa, Patrick de Carrinho. Recomeça o jogo com o Guilherme Matos. Congestionado, ele consegue o passe na esquerda para Esteves. E bate para o gol forte. A bola vai para. Do Palmeiras com Guilherme Matos. Vem a dividida pelo alto. Bola fica mais uma vez para o Marcos. São 4 contra 3. De cabeça tira bem a defesa, fez o corte Guilherme Matos. Do Guilherme Matos. Avança o 11 do São Bernardo. Vem Fabinho. Balança o corpo, traz para o meio. Guilherme encosta. Volta de novo o Grêmio com Varela, tenta o passe nas costas da zaga, Guilherme Matos faz o corte, se o Angulo dominar.
marca contra a defesa, domina o Guilherme Matos, toca por dentro com o Gabriel Menino. Guilherme Matos passa pro meio, tenta ali o Gabriel Menino.